Oi pessoal, essa é a correção da atividade do crivo de Eratóstenes, tá certo? Que eu enviei para vocês no dia 6/7. É a 14ª atividade da gente, eu vou fazer a correção dela, tá? Com vocês. Então eu mandei um crivo aqui, o crivo significa balança, tá? E foi dada essa tabela a vocês, e eu coloquei as regrinhas para que vocês vão riscando. Então as opções dizem o seguinte: risque o número 1. Então deixa eu pegar aqui uma cor. Risquei o número 1. Risque todos os múltiplos de 2 que são maiores que 2. Então, eu não quero 2, eu quero os maiores que 2. Os múltiplos de 2 são 4, 6, 8. Então, pessoal, já botei aqui, já risquei, tá certo? Então, verde claro, risque o número 1. O verde escuro, risque todos os múltiplos de 2 que são maiores que 2. Então, maior que 2 é só contar a sequência de 2 em 2. Então, 4, 6, 8, 10, aí vai 12, 14, 16, 18, 20. Então, vocês percebem que são todos os números pares. Aí estão riscados aqui. Agora, eu vou pegar uma nova cor aqui, amarelo, e a gente vai riscar todos os múltiplos de 3 que são maiores que o 3, tá certo? Vocês podem fazer de uma cor só. Eu tô fazendo colorido só para chamar a atenção de vocês no sentido dos números que eu tô riscando. Então, tem que ser maior do que o 3. Quem é maior que o 3? O 6. Aí já tá pintado. O 9, tá? Aí, soma 3 de novo, ó. 1, 2, 3, o 12. Soma 3 de novo. 1, 2, 3, o 15. Ok? Então, vou riscar todos eles. Pronto, pessoal, terminei. Risquei todos os números que eu fui contando de 3 em 3, tá certo? Estão todos marcados de amarelinho. Agora, vamos pegar uma nova cor e fazer isso com os múltiplos do 5. Vou pegar o azulzinho. Então, risque todos os múltiplos de 5 que são maiores do que o 5. Então, tá aqui, né? No 5, eu preciso de maiores que ele. De 5 em 5, eu tenho 10, 15, 20, 25. Então, vocês percebem que essa sequência aqui, ó, todos os números terminados em 5 e todos os números terminados em 0. Tá? Vamos pegar uma nova cor agora para ver os múltiplos do 7, que é o que eu acho mais dificilzinho. Uma cor diferente, vermelho, tá? Então, a gente vai fazer aqui, risque todos os múltiplos de 7. Então, a gente vai contando. 7, aí tem que ser maior que ele. Com 7, 14. Com 7, dá 21. Com 7, dá 28. Com 7, dá 35. Com 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 42, quase... Eita! 42, 49, 56, 63, 70, 77, 84, 91, 98, tá? Então, riscamos todos eles. Agora, observe os números que não foram riscados. Esses são os números primos. Então, vou deixar aqui só alguns segundinhos para vocês darem uma olhada. São número primo: o 2, 3, 5, 7, o 11, 13, 17, 19, o 23 e o 29, o 31 e o 37, o 41, 43, 47, o 53, 59, o 61, 67, 71, 73, 79, 83, 89 e o 97, tá? São os números que sobraram. Vamos dar sequência agora? Aqui eu já deixei respondido pra gente adiantando e não ficar um vídeo muito longo, tá certo? De onde se originou a palavra primo? A palavra primo vem do latim e significa primeiro ou primer, tá? Ou seja, aquele que dá origem. Então, a partir dos números primos, a gente construiu os outros números que a gente conhece. Onde são usados os números primos? Preferencialmente na informática,
tá? Como senhas e codificações de documentos. Qual é o único número primo par? Qual o único número par que é primo? Então, a gente vê aqui, né? Que na sequência dos números pares, o único é o 2. O que significa ser um número primo? Por definição, significa que esse número só é divisível por 1 e por ele mesmo. Ah, e para adicionar aqui tem que ser maior que 1, tá? A gente diz que o número é primo se ele for maior que 1 e divisível por 1 e por ele mesmo. Quais os números que sobraram e como eles se chamam? Então, aqui está escrito para vocês todos os números que sobraram, certo? E eles são chamados de números primos, como está lá na nossa tabelinha inicial. Como se chamam os números riscados? Eles são chamados de números compostos, pois possuem mais de 2 divisores. Qual a diferença entre número primo e composto? Os primos possuem apenas 2 divisores, já os compostos possuem mais de 2. Pode ser 3, 4, 5, dependente, tá? Mas vai ser sempre mais. Encontre os divisores dos números abaixo e classifique-os em primos ou compostos. Pronto, pessoal, fiz aqui os divisores do 12, tá? O 12 é divisível por 1, por 2, por 3, 4, 6 e 12. Então, se ele possui mais do que 2 divisores, então ele é um número composto, ok? Portanto, pessoal, consegui escrever todos eles, tá certo? Então, vamos discutir agora a letra B. Os divisores do 13 são 1 e ele mesmo, então ele é um número primo. No caso do 15, ele divide por 1, por 3, por 5 e 15. Ele é um número composto. O 19 só divide por 1 e ele mesmo, então ele é primo. O número 36 divide por 1, por 2, por 3, por 4, por 6, 9, 12, 18 e o próprio 36. Então ele é composto. O número 49 divide por 1 e 49, ele é primo. E o 63 divide por 1, por 3, por 7, por 9, 21 e 63. Então, ele é um número composto, tá? A gente encerrou aqui essa fichinha. Essa aqui é a atividade complementar. Ela foi juntamente para vocês com a atividade do livro, tá certo? E para fazer a atividade do livro, vocês vão se basear aqui no crivo de Aristóteles, ok?